TV Lapa Digital. Estamos aqui na cidade de Bom Jesus da Lapa, Bahia, Brasil. Precisamente na comunidade quilombola do Bebedouro, exatamente aqui, na obra da Ferrovia Oeste-Leste Vasco Neto. Nós tivemos agora há pouco uma reunião da Frente Popular do Rio São Francisco com a senhora Juliana, que é presidente da Associação do Bebedouro, onde foi entregue vários Cópias de documentos referentes a várias reuniões e ações do Ministério Público Federal em relação a essa obra da ferrovia. A ferrovia, como vocês podem observar, está em grande vapor. A obra está bem adiantada, é um dos lotes mais adiantados da ferrovia, é exatamente aqui na cidade de Bom Jesus da Lapa, onde a ferrovia cruza a hidrovia do Rio São Francisco, da cidade de Bom Jesus da Lapa para a cidade de Serra do Ramalho. Essa parte agora aqui que vocês estão vendo ao fundo. Já é do lado de Bom Jesus da Lapa. Ou seja, a ponte sobre o Rio São Francisco está praticamente concluída. Segundo informações da Prova Valec, já vai utilizar o trem-vagão movido a óleo para transportar produtos e materiais de construção de um lado para o outro do, do Rio São Francisco. Nós fizemos da Frente Popular do Rio São Francisco uma solicitação também aos deputados federais, aos senadores, para que uma comitiva de deputados. Viesse aqui nessa localidade para fiscalizar as obras. Então vários deputados já sinalizaram positivamente, inclusive o deputado federal Lázaro, irmão Lázaro, que inclusive candidato a senador, que gravou um vídeo já para, falando de Bom Jesus da Lapa, da questão da ferrovia Oeste-Leste, da questão da hidrovia e também da questão do aeroporto internacional de cargas e passageiros multimodal de Bom Jesus da Lapa. Senhores, o Aeroporto Internacional de Cargas e Passageiros será construído exatamente aqui nesse perímetro. Em 2013, a Frente Popular encaminhou o documento ao Ministério do Transporte para que Bom Jesus da Lapa fosse contemplado com um complexo logístico. Aqui será, nessa, nesse perímetro, o maior complexo logístico multimodal da Ferrovia Oeste-Leste e da Hidrovia do Rio São Francisco. Será o maior do planeta Terra em intermodalismo. Vai superar Inclusive o dos Estados Unidos, que tem três modais. Bom Jesus da Lapa, o complexo vai comportar cinco modais: ferroviário, hidroviário, aeroviário, rodoviário e dutoviário. Será também acoplado a esse complexo uma, um centro de industrial, com duas modalidades: o um centro industrial convencional e uma ZPE, que é um centro especial chamado de Zona de Processamento de Exportação.